Imagina usar um produto que vai deixar o seu pé lisinho, lindo, que nem um pé de bebê. Que vai tirar todo aquele cascão. Será que isso é possível? Confere depois da vinheta. Oi, lindezas, tudo bem com vocês? Para você que ainda não me conhece, muito prazer. Meu nome é Thaís Rezende. Eu estou aqui no YouTube todas as terças e quintas com dicas de beleza, bem-estar e autoestima. E sempre trago muitas resenhas. Hoje a resenha é de um produto que eu recebi na minha Glambox já tem um tempo e eu fiquei enrolando para usar e finalmente usei, que é o Futner. Gente, este produto promete operar milagres nos pés. É uma meia esfoliante para deixar dos pés, olha aqui, pés com pele de bebê, é o que eles prometem aqui. Então eu fui utilizar, eu vou estar colocando aqui enquanto eu vou contando para vocês alguns trechos de antes dos meus pés, durante o processo, fotos e tudo mais. Então é o seguinte, o produto é meia esfoliante, então vem um par apenas de meias esfoliantes, uma fórmula de ação mais rápida, reduz asperezas e calosidades dos pés. Olha só o que ele promete. Acelera a renovação da pele, reduzindo asperezas e calosidades, sem cortar, sem esfregar, sem doer. Isso é importante. Gente, o dia que eu mostrei isso no meu Instagram, aliás, aproveita e segue lá meu Instagram, eu mostrei nos meus stories, choveu de mensagens no meu direct, todo mundo queria saber que produto que era, como que era, se valia a pena, se não doía. Então aqui, olha, fala sem dor. Fácil de usar, sem parabenos e perfume, resultados rápidos e visíveis, dermatologicamente testado. Então aqui, ó, contém um par de meias. E eu vou contar aqui pra vocês como que é que você usa. Primeira coisa, o seu pé tem que estar limpo, inclusive sem esmalte. Então, pé sem hidratante, sem nenhum tipo de produto, limpinho. Unhas sem esmalte, sem nenhum tipo de produto também. Depois, você vai pegar e vai abrir. Então, eu já usei, o meu não tá aqui pra mostrar pra vocês. Mas dentro dessa embalagem, vem um par de meias, que inclusive vem selado, você vai ter que cortar, porque dentro dessa embalagem é que tá o produto, né? Dentro dessa meia, que não é exatamente uma meia muito certinha, uma meia bem grande dessas que às vezes a gente usa quando vai em algum salão para fazer os pés, bem grande, cheia de um produto, um gel bem líquido, que é o produto que promete tá fazendo essa revolução nos pés. Você vai colocar, você vai calçar essas meias e eu recomendo, aqui também recomendo, que você coloque outro par de meias por cima. Porque o que acontece? É uma meia muito larga e aí vai sair produto pra fora. Então eu calcei minhas meias e ainda calcei aquelas meias tipo sapatilha, pra deixar bem preso e eu poder andar pela casa. Você vai ter que ficar com isso nos pés por um período de 60 minutos. Não acontece nada, você não sente nenhum tipo de ardor, nenhum tipo de inconveniente, você só fica com aquilo ali e aquele plásticozinho no seu pé. Depois dos 60 minutos, você retira a meia e vai lavar os pés com água morna. Então eu fui no chuveiro, aproveitei, lavei os meus pezinhos, retirei o resto de produto e vida que segue. A promessa é que a partir de 5 dias vai começar a descamar, vai começar a renovar a sua pele daquela região. Lembrando o seguinte, se você não quiser que a parte de cima do pé, né, aqui o que a gente chama de peito do pé, também descame, o ideal é que você aplique nessa região do peito do pé um hidratante, porque o produto vai entrar em contato, então você vai estar hidratando isso aqui antes, porque senão vai descamar a parte de cima, não vai descamar só a parte de baixo. Eu não tinha lido essas linhas menores aqui e acabou que descamou, foi tudo. Enfim, outra coisa importante, durante esse período, né, que ele fala a partir de 5 dias, você não pode estar hidratando o seu pé. Fiz errado também, eu não tinha visto esses detalhes e tô eu hidratando meu pé e vendo que nada acontece, nada acontece. Então,
Como é um produto que vai acelerar o processo de renovação da pele, então você não vai hidratar, a pele vai ficar mais seca, ressecada. Esse produto faz é isso. Então, não aplique nada durante esse processo. Pode demorar um pouco mais. Comigo começou a partir do sétimo dia, começou. Aí você começa a ver aquelas pelinhas começando a querer soltar. Igual quando você toma muito sol e começa a descascar. Começa ali, mais ou menos. Eles falam pra não puxar. Acho difícil. Não conheço ainda alguém que não tenha resistido, né, e puxado um pouquinho. Claro que a recomendação para não puxar é para você não machucar o seu pé, que dependendo, né, a pele não tá toda solta ali, você pode realmente machucar. Então o ideal é não ficar repuxando essa pelinha. Só o que você vê que já tá soltinho mesmo, eu ia tirando. Esse processo de descamação, gente, durou quase uns 10 dias nos meus pés. Então, a partir do sétimo dia, aquilo vai. Vai descamando aqui, ali. Na parte do calcanhar eu senti, o pé ficou realmente muito lisinho, ficou muito, porque renovou, né, a pele, é uma nova pele que tem ali. De modo geral, valeu muito a pena. Calosidades um pouco mais grossas, que eu tenho alguns calinhos debaixo do dedo, melhorou, mas não foi assim. Não é uma renovação, mas de um modo geral o pé ficou incrível. Quanto custa esse produto? É um par de meias que vem aqui apenas. Ele tá na faixa de R$ 70. Em promoções existe aí até por R$ 55, R$ 56. Mas é nessa faixa de R$ 70, talvez dependendo do lugar, até mais do que isso. O meu veio na minha Glambox, então eu não fui na farmácia, não comprei. Mas você encontra nas farmácias esse produto. E depois de todo esse período, né, que aí depois que descamou tudo, já saiu tudo, aí sim você volta a estar hidratando seus pezinhos. E principalmente nesse tempinho de frio agora, vai ser perfeito. Põe aquele creme para os pés, faz aquela super hidratação, coloca uma meinha para manter, né, para ter uma manutenção. O que eu achei do produto? O produto tá aprovado, para mim valeu super a pena. Não é um produto barato e eu acredito que não é um produto para você estar usando sempre, porque o que é a proposta dele? Ele vai estar afinando o seu pé, né? Porque vai tirar aquela camada grossa. Então você vai estar utilizando isso só quando tiver realmente com uma camada muito grossa de pele. Se ainda tem alguma dúvida, vocês, por favor, me escrevam aqui nos comentários, que eu respondo todos os comentários. Lá no Instagram, eu nunca recebi tanta interação por conta de um produto. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Gente, chegou aqui até esse momento, ainda não se inscreveu, se inscreva aqui no canal. Compartilha esse vídeo com a sua amiga que também tá querendo dar um trato aí nos pés, aproveitar esses dias aí de quarentena, ficar em casa e fazer um tratamento. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Super beijo, tchau, tchau!